Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Insano. Fazendo aqui o sorteio de mais 50 dólares de depósito na conta de algum inscrito agora. Foi! Saulo é humilde, mano. Já ganhei uma faca dele em 2020. Faz tempo que ele dá item pra geral. Exemplo de humildade. Tamo junto, um belo cucu. É nóis, Nelly. Lucas? É do Lucas ou do Deltão? Deltão. Deltão tá aí? Caralho! Ele ganhou domingo passado um sorteio. E ele ganhou hoje, domingo de novo. Como assim, velho? Uma semana após? Que isso? Ele ganhou o sorteio ontem, mula. Hoje já é segunda. Ah, então foi domingo ontem, no caso? Caralho, ele ganhou ontem, então. Caralho, segundo dia seguido que ele ganha sorteio? Ah, ele ganhou a Shadow Daggers. Nem fudendo, ele ganhou a Shadow Daggers Blue Gem, mano. Ele ganhou a Shadow Daggers Blue Gem ontem. Mano, quanto tu pagou pro desenvolvedor do Stream Club? Quanto tu deu de gorjeta pro cara? Ai, velho, vamos lá, vamos lá. Cupom SORTE, que dá 40% de bônus, 50 dólares e vamos. Mano, vou tentar pra ele, sabe o que? Uma luva, pra ficar o kit. Ontem ele ganhou a faca, hoje ganhou a luva. Como cheatar na roleta do sal? Seu pagamento foi feito com sucesso, 70 dólares. Irmão, aqui nós vai em busca de uma luva pra tu. Mano, eu acho que nada mais justo a gente conseguir uma case hardened pra ele, né, mano? Ontem ele ganhou a faquinha, Blue Gem, lindíssima. E hoje ele sai daqui com uma case hardened, eu acho bem foda. Essa daqui é a mais cara case hardened que tem, ó, 80. Vamos começar aqui, ó, com 2,44%. Não deu. Não deu. Não deu. Deixa eu ver o Probability Fair dessas três. Longe. Puta que pariu. Olha esse daqui. Vamos mais três. Tá lá! Vamos! Vamos! 3 dólares virou a luva, porra! Vamos, csgo.net! Cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Depositamos 50, já pegamos a luva pra ele aqui de 80, pra ficar o kit. Ontem ele ganhou uma faca, hoje ele ganhou uma luva, então. Chama! Ele tem uma casinha aqui, barroco roxo. Ele tem uma Alp Pit Viper. Ele tem uma M4A4. É um cara que gosta de skin, porém um inventário mais humilde, né? Dá pra gente ir em busca de alguma coisa legal pra ele, chat. Começando por uma AK-47 mais bonita. Uns 30 dólares. Mano, pra combinar, faca azul, luva azul, nada mais justo que uma AK-47 Frontside Mist. 2%. Mano, aqui nós vai ter que queimar umas 10 tentativas de 2%. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí aqui agora não emete 25%. 26%, tá legal. Ah. Eu só quero essa AK pra ele. Só ela, só quero ela. Legal, legal. Ok, pronto, pegamos uma AK pra ele. Então pegamos a luva, pegamos a AK. Já deu um lucro sensacional. Agora a gente pode partir pra uma WP azul também, pra gente fazer esse kitzinho meio azul pra ele. Essa Sun Leo aqui, ela é dura. Ela é dura, mas é ela que vai ficar da hora. Ela é a fake medusa. Mano, ela já vai vir com 26% em seguida. Pega a visão. Não veio. Não veio. Calma, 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 Saulão. Falei que essa daqui era dura, mano. Deixa eu ver se viria agora. Aceitar a luvinha dele aqui. Ela veio field tested? Field tested, legal. 500 conto vale ela. Não viria também. Mano, agora é chapuletar. Mano, essa AWP é muito dura, mano.
essa Alp é duríssima. Eu sabia que não ia dar certo. Tá bom, tá bom. Essa Alp é muito difícil, velho. É mais difícil ganhar essa Alp do que ganhar uma faca. É mais difícil ganhar essa Alp do que uma faca. A Alp é difícil. Ela... Ó, a AK dele veio Minimal Wear. Chama! E ele nem gosta de azul, né? Nem gosta. Só tem uma faca azul agora, uma luva azul e uma AK azul. Chama! A AK dele vale R$121. A luva dele vale mais R$471. E a faquinha dele que a gente ganhou ontem pra ele vale R$568. Então, totalizando aqui o que a gente pegou pra ele ontem e hoje, deu R$568 mais R$471 mais R$121. Isso dá R$1.160 em dólar. $222. Chama no Profit, meu querido. Vamos dar uma olhadinha nessas skins dele. Lá dentro del Ruego, mano. Vamos, vamos. Lá dentro del Ruego. Vamos dar uma olhadinha primeiro na faca dele novamente. Foi essa faca que a gente pegou pra ele ontem. Claramente Blue Gem aqui. Lindíssima. Maravilhosa. Agora a luvinha que a gente pegou pra ele hoje. Float 037. Chama. Chama. E belíssima luva. Vai combinar demais com a faca. E a AK-47. Float 0.14. Se você colar uns adesivinhos nela, fica mais bonita ainda. Mas ela já é perfeita por si só. Meu lindo, parabéns pro Profit. Pelo Profit. Quem aí quiser depositar no csgo.net, cupom SORTE, te dá 40% de bônus no depósito. Tamo junto, Nens. Deixa o like nesse vídeo se você gostou. Se você curtiu esse Profit insano que a gente fez na conta do inscrito. Cupom SORTE lá no csgo.net. Vamos fazer aqui mais uma batalha daquela que vocês gostam. Inscrito contra inscrito numa batalha de caixa de faca. Então eu não vou sortear apenas um, tá? Eu vou sortear logo dois vencedores aqui de uma vez. Já vou pegar as informações dos dois, depositar na conta dos dois usando o cupom SORTE. E a gente já faz essa batalha insana. $50 na conta de cada. Paulo, sorteia mais um e faz logo três em uma batalha. Vocês querem? Aí seria insano, tá? Meu Deus do céu, isso aqui vai ser insano, tá? Já depositei aqui na conta dele. $70. $70 aqui. Vamos lá. Vou criar aqui a batalha. Três pessoas. Quatro caixas de faca. Criar. Entrar. Entrar também. Meu Deus do céu. Começou!